Eu não sei se você percebeu, mas sim, esse é o novo cenário daqui do canal. O que, que vocês acharam? Comenta aí embaixo. Enfim, esse é o vídeo 54 Mimi parte 2. Já se inscreve aqui no canal, já deixa o like e muita coisa nova tá por vir e eu espero que tudo dê certo. Então, bora logo pro vídeo. Eu não sou virgem. Eu sou touro. Now the world don't know. Eu fico feio de óculos. Eu fico feio sem óculos. Eu estou imitando um youtuber chamado Gema Please, cujo canal dele vai estar na descrição. Ou não, não vai estar na descrição. Ou pode estar na descrição. Mas provavelmente não vai estar na descrição. Mentira, vai estar na descrição. Eu odeio divulgar. Mas não se esqueça de se inscrever no canal do meu amigo Bolinho Voador, no canal do Gema. Eu tô jogando Counter-Strike 1.6. Eu sou muito magro. Eu sou muito gordo. Eu edito no Movie Maker. Eu que criei a série How I Met Your Mother. Mentira! Eu não tenho toque. Eu prefiro Todd. Eu terminei de ver Black Mirror. Isso é irrelevante. 1.6. Você nem percebeu que eu pulei a número 20. Mentira! Eu pulei a 22. Minha série favorita é How I Met Your Mother. 1.6. Então, gente, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa seu like. Foi muito, muito rápido. Primeiro que o canal tá mudando, ele tá crescendo. Então, eu fiz esse cenário. Ele tá legal, eu gostei. Terceiro aviso é que vai entrar muitos, muitos, muitos quadros novos. Não é muitos, muitos, mas é quadros novos. É melhor não falar muita coisa, porque, né, eu vou deixar isso pra um vídeo especial. Então é isso, né? Então, valeu, falou, tchau.